E é o evento Luzes do Destino, meu parceiro. Ele realmente chegou e, por incrível que pareça, se você clicar no evento, ele vai abrir. Quer dizer que não tá bugado. Geralmente esses eventos aqui sempre, né? Sempre chegam bugados, né, mano? E agora não chegou. Então vamos dar uma conferida aqui, ó. Emote Rei do Drible. Eu não tenho esse emote. Temos o conjunto Mikli, ó. Temos o conjunto Skeleton ou Skeleton, não sei como fala exatamente. Peraí que eu tô selecionando as coisas sem querer. Ó, conjunto feminino também, ó. Bastarda das Sombras. A versão feminina aqui, ó. Conjunto Esqueletina. Além disso, tem também, ó. Troca Nick. Então tem várias coisas aí pra você pegar nesse evento. E claro que eu vou aproveitar alguns descontos, algumas coisas aqui. O máximo de desconto é 80%. Já tô com o máximo aqui. E cara, eu vou fazer uma limpa aqui nessa loja, mano. Vou ser bem sincero com vocês. Não dá pra comprar mais coisa? Vou comprar o emote, comprar o conjunto Mikli e o conjunto Skeleton. Por apenas 500 dimas, mano. Vale muito a pena. Se você quiser ter os itens, vale muito a pena. Vamos ver quanto que eu vou pegar de desconto. Vamos ver. Será que tá bugado de novo? Ah, tá bugado de novo, mano. Tá dando sempre 80 de desconto. Coisa boa demais. Esse conjunto aqui eu não quero. O feminino eu até quero, cara. Mas além do feminino, não tem mais nada aqui para pegar. Vamos trocar os itens aqui. Nossa, esse colete aqui é bem legal, cara. É o colete daquela skin, né? Olha esse conjunto, cara. Esse conjunto aqui, eu não sei se você tem ele, mas ele é um conjunto bem legal também para você ter. Deixa eu pegar esse colete, vou pegar esse aqui e vou pegar esse. Eu tenho que olhar se eu tenho esse conjunto, então não vou nem pegar agora. Deixa eu ver. Vou pegar só essas duas coisas mesmo. Vamos confirmar. O prêmio vai atualizar. Tem o conjunto feminino aqui também. Deixa eu dar uma olhada se eu tenho aquele conjunto. Calma aí que eu já volto. Ah, eu não tenho o sapato dele, mano. Eu tenho ele quase completo. Então eu vou pegar só. Vou pegar ele, na verdade, inteiro, né? Porque não tem como pegar só o sapato. Eu vou pegar a skin feminina. Vou pegar o conjunto aqui. Vamos comprar. Mano, até que esse evento não veio tão ruim, não, cara. Eu achei que não viria tantas skins assim. Pelo menos skins legais, né? Ó, skin feminina. Vou pegar essa skin de gelo, que eu também acho que não tenho. Ou tenho. Vou ter que olhar, calma aí que eu já volto. Olha só como minha memória é boa. Eu sabia que eu não tinha. Vou pegar esse conjunto também. E eu acho que aqui encerra, né, os itens, mano. Não sei se tem mais coisa legal, não. O evento tá sempre em desconto em 80%, coisa boa demais. Mas além disso, pra mim, pelo menos, não tem nada que me agrade. Opa, conjunto feminino, né, cara? Conjunto feminino eu não peguei ainda. Eu acho que eu vou ter que pegar esse conjunto feminino. Vou pegar essa máscara aqui também. Pra gente finalizar as compras de hoje, meu parceiro. Comenta aqui o que que você pegou desse evento aqui. O que que você gostou de pegar? Deixa eu dar uma voltada aqui. Vamos entrar aqui no cofre, mano. E dar uma conferida nesses conjuntos, ó. Tem o conjunto feminino, conjunto Esqueletina. O conjunto masculino, que é o Esqueleton. Esse conjunto é bem legal até, cara. Tipo assim, uma parte ou outra, né? Dá pra usar. Dá pra usar, mano. Ó, esse conjunto eu já tenho, só não tinha o sapato. Esse conjunto também tinha em partes, né? O Bastarda. Agora, esses dois aqui nunca vieram pro Brasil, né? O Garbanceira e o Mikli, mano. Não são dois conjuntos que eu vou usar, mas eu vou deixar fechado. Eu vou equipar esse aqui, mano, ó. Conjuntinho Esqueleton, vou deixar equipado aí. Tá chegando aí o Halloween, né, cara? Ó, peguei essa máscara também. Essa máscara é feia demais, né, mano? Peguei esse colete aqui também. Esse colete é brabo. Faz muito tempo que eu queria pegar ele. Peguei também um emote, né, cara? Qual emote que foi? Ah, o emote do trap que eu não tinha, ó. Mas esse emote aqui, tanto faz. Então, finalizando o vídeo aí, ó. Acabei comprando bastante coisa nesse evento. Comenta se o que que você comprou, o que que você gostou desse evento. Se você pegou os conjuntos principais. Olha esse tênis, cara. Que tênis legal, mano. Parece um Jordan, não sei. Não, Jordan não. Nada a ver com Jordan. Sei lá que tênis é esse. Mas enfim, comenta aí que eu quero saber. Deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto e é nóis.